Olá, meninada! Eu sou a ProElisa. Eu sou a Proci. Proci, você sabe do que a gente vai brincar hoje? Do quê? Vamos fazer uma brincadeira hoje sobre a galinha. Olha, bem que estou vendo uma galinha aqui presente. Isso mesmo, a nossa convidada, a galinha ruiva. Você conhece a história da galinha ruiva? Conheço. Pois é, a galinha ruiva encontrou um grão de milho e procurou os animais para ajudar a plantar, a colher, a preparar o bolo de milho. E ninguém ajudou a galinha, nenhum animal. Só que na hora que o bolo de milho ficou pronto, todos quiseram comer. E a galinha Espertinha. não dividiu esse bolo, não. Quem não ajuda, não come. A galinha não dividiu o bolo. E a brincadeira de hoje é com o que a galinha coloca, sabe, para ter os seus filhotinhos, os pintinhos. Você sabe se o que é? Será? A galinha coloca ovinhos. Isso mesmo. E essa galinha, gente, ela coloca os ovinhos. Só que antes da gente começar a brincar, primeiro eu quero ensinar para vocês uma parlenda, que é um texto popular que fala sobre a galinha. Vamos lá? Você me ajuda, Procy? Ajudo sim. Vou contar para você aqui no ouvido, para ela descobrir que parlenda é. Mas é segredo para vocês, hein, meninada? A galinha do vizinho é o nome dessa parlenda. Você me ajuda, Procy? Ajuda Então a sim. Procy vai falar os números e a Proelida vai falar o texto. Combinado? Certo. Então vamos lá. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota? Bota? Dois, três, quatro, Bota? Bota? cinco, A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota? Bota? dois, Bota? três, Bota? quatro, Bota? Que tal agora a cinco, gente ir até o número 10 para até o você? 10. Será que a criançada sabe contar até 10? Ah, a criançada sabe, a meninada é muito esperta. Então vamos lá. Vamos lá, eu posso te ajudar Vamos também? lá. Todo mundo de casa vai fazer com os dedinhos, combinado, meninada? Vamos lá, bem rápido. Agora você me ajuda também a falar a parlenda? Ajuda. Então vamos, um, dois, três e já. A A galinha galinha do do vizinho vizinho bota ovo amarelinho. Bota bota dois, Bota três, três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota sete, bota oito, bota nove, bota 10. Aprenderam a parlenda, meninada? Você gostou, Brasil? gostei, amei. E que tal agora a gente brincar de colocar os ovinhos na nossa brincadeira aqui, na nossa caixa de ovos, Proci? O que é que você Vamos acha? lá, eu topo. Então, vamos precisar de uma caixa de ovos dessa, essas que vocês têm em casa, essa que a mamãe compra. E não deixem jogar fora, guarda, que dá pra gente fazer essa brincadeira aqui, tá bom, meninada? Ah, a Proelise escolheu para serem os ovinhos bolinhas de isopor. Mas quem não tem bolinha de isopor, não tem importância. Não fica sem brincar não, hein, meninada? Brinca com tampinha de garrafa PET. Isso mesmo. Dá pra gente brincar também com aquela espátula de pegar macarrão, sabe? O pegador de macarrão. Pois é. A gente pega a bolinha, ó. Tcharam! E põe na caixinha. Dá para brincar também, Procy, com a colher. Que tal você Isso. pescar as tampinhas de garrafa com a colher? Deixa eu Ou também a bolinha de isopor, você pegar. consegue, Vou Procy? pegar com duas colheres assim, ó, para apoiar. E a gente coloca Aê, na caixa de ovos. meninada! Viram que divertido? Então, o desafio pode ser feito tanto com o pegador de macarrão quanto com a colher. Só que a galinha do vizinho colocou uma quantidade de ovinhos. Foram quantos mesmo? Foram cinco, seis, sete? Não, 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 não. Foram 10.
Então, vocês precisam pedir a mamãe, ao papai, a algum adulto para conseguir pedacinhos de papel assim para vocês, tá vendo? E canetinhas coloridas. Pode ser lápis de cor, giz de cera. O mais importante é que a gente consiga escrever um número aqui. Combinado, meninada? Então, eu já fiz aqui, ó, o número 1, o 2, vou entregar para a Procy, tá? O 2, o número 3, o número 4, o número 5 para si. Nossa, quantos números! Essa galinha do vizinho, ela não tá querendo ficar aqui, não. Ela tá querendo bater asas e voar. Ó, o número, depois do número 5, vem que número, meninada? Para ele vai fazer aqui, ó. O número 6. Aí vou pegar outra cor para fazer o próximo número. Qual que é o próximo número? É o número 7. E depois vem o número 8. Olha o número 8 aqui chegando. Já consegui fazer, ó. Procy tá cheia de número na mão. Vamos fazer o número 9, meninada? Número 9, ele se parece com o número 6, não é, meninada? Mas não é igual, tá? Fiquem atentos. O número 9. E agora, o número 10. O número 10 é o 1. Zero. E o 0. Já mostro, hein? Olha aqui, o número 10. E agora eu vou desafiar para si. Posso fazer um desafio para si? Pode. Eu vou colocar, eu vou escolher um número desses, tá? E quando eu colocar esse número aqui, na nossa caixa de ovos, a Procy vai ter que colocar a quantidade de ovinhos aqui correspondente ao numeral. Combinado, Procy? Combinado. Muito difícil? Vou tentar. Vamos tenta, Procy. A meninada de casa vai ajudar você. Fica tranquila. E eu vou escolher um número. Deixa eu ver que número que eu vou escolher. Eu vou escolher esse. Número 7. Meninada, olha só, vou colocar aqui na frente para que a Procy possa conseguir colocar a quantidade de ovinhos referente ao numeral. Vou deixar aqui, tá, Procy? Vou precisar do você pegador. Você vai querer usar o pegador ou a colher? Vou usar o pegador. Então vão ser 7 ovinhos. 7 ovinhos, Procy. Posso começar? Pode. Vamos lá. 1, 2. Não pode cair para não quebrar meu ovinho. É, não pode. 3, 4. Ai, 5. Ai, olha, quase caindo. Segura para si. E agora para finalizar, 7. Consegui. Eita. Parabéns, Procy, você conseguiu completar o desafio. Consegui. Adorei brincar, hein? Que desafio outro podemos fazer, hein? Agora eu posso fazer com você? Ah, pode. Aí agora, que vamos. Desafio é que a Procy vai fazer comigo, hein, menina? Vamos lá, vamos retirar aqui os ovinhos para zerar o jogo. Tá. Então, de um lado vai precisar... Vai ser como mesmo, Procy? Vai precisar dos números? Vou precisar dos números. Tá bom, então vou deixar os números aqui, todos misturados. Coloquem os números misturados aí também, vamos tá? lá, a criançada também vai poder participar. Se você conseguiu escrever aí o número no papel, a Procy vai colocar a quantidade de ovinhos e você vai me dizer com o cartãozinho aí que você fez o número, quantos ovinhos eu coloquei aqui na caixa de ovos. Entendeu? Ih, meninada, nós agora vamos ter que descobrir qual é o número correspondente à quantidade daqui da nossa caixa de ovos. Isso! A brincadeira agora é o contrário. E a Procy vai fazer o desafio comigo,
E vocês podem fazer esse desafio com alguém daí da casa de vocês. Combinado? Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá, Procy. Pode utilizar as colheres para pegar aqui meus ovinhos. Quantos ovinhos será que a Procy vai colocar, hein, meninada? Quem está conseguindo contar daí? E agora? E agora? Vocês me ajudam a contar? Um, dois, três, quatro. Isso! Deixa eu ver qual é o número quatro. Achei! Olha aqui! Aê! Acertei, Procy! Acertou! Ei, meninada! E vocês acertaram também? Que tal agora vocês desafiarem mais uma vez quem está brincando com vocês aí em casa, hein? Que tal escolher um número maior? Vai ficar mais difícil essa brincadeira, hein, meninada? Ai, e não precisa ser até 10. Pode ser até 20, pode ser até 30, até 50, até o número que você quiser. Não é muito legal? É muito legal. Então vamos lá, meninada. Todos vão brincar, porque a nossa brincadeira acabou por aqui. Até a próxima, hein? Até. Tchau, tchau. Tchau.